Atenção que pode estar outro jogador do outro lado. Ele passou. Ele queria ali, quando ele chega e dá um toque, estava certo. De cima. Raios, atrás nas costas. As tuas costas sempre. Isso. Marta. Ele está a avançar, ele vai dizer um, vais avançar no outro. Mesmo que não vejas as pode ser mas cagas entre aspas para cá. Continuas assim, vai. Costa, estás a mostrar a arma. Certo? Primeira cara, espreitas uma vez, mais rápido. Eu posso fazer com o Podes fazer arme? Não, faço tum, só. Tum, arma. Tum e depois arma. Continuas, está limpo? Agora está limpo. Já morreste. Então como? Já morreste? Deixa eu esperar aqui. Tens que esperar. Eu pensava que ele Atenção que ela saiu daqui. Eu disse limpo. Ela saiu daqui, sabe lá se isso está limpo. Para lá. Por isso é que eu entrei tipo, olhar para aqui e nem olhei para as minhas costas. Porque ele tinha entrado estava aqui, limpo. eu Mas confiei não neste pode- lado e entrei para cobrir a traseira. Não passes rápido. Não passes rápido, eu sei. Pá, dá o da frente. Ele espreitou, mas tu vais por trás e tentas também, estás a ver? Já percebi. Espreitar sempre por segurança, não é? Exatamente. Porque ele pode levar um tiro, e não tem nada. Pode acontecer um jogo. Um gajo levar um tiro e espirra. Então podem atuar chamar pessoa a atenção se fica de matar. Bora lá. Estás a ver? Agora tu já disse que tem uma entrada. Deixa ali cobrido naquela entrada. Exatamente. Tens de ficar no máximo coberto. Aí estás muito coberto. Passas para a próxima entrada. Fica naquela entrada e ficas à espera que eles avancem, estás a ver? Marta, passa para as costas do teu irmão. Passa para aqui. Ficas com este lado. Este lado. Fica. Fica. Isso, continua. Ele pode dizer aqui e tu continua. Bora, Marta. Em cima. No corredor, tentei avançar mais rápido. Marta, tenta sempre não ficar muito no corredor. Só pode aparecer e... Pá, tentar passar mais rápido. Estás a passar a minha mão. Isso. Com força, vai. Vai ficar com aquele lado agora também. Ficas com este lado agora. Ficas com este lado. Não vai, tá bem. Continua nas costas. Bora. Ah? Marcha. Aqui é sempre a coisa de subir. É. Qual é ali? Ele agora está a cobrir, tá bem? Agora ela vai cobrir. Vai ficar começando aqui. Bora. Imagina se ela passa aqui. Imagina se aparece aqui. Mas ela aqui consegue mas pode aparecer no momento, deixa que esperar. O objetivo é sempre cobrir isto ao máximo. E foi o que eu estava a dizer ali. Ficaste muito atrás da parede. E menos ângulo. Ela se calhar não conseguiu ver este. Estava a dizer se aqui, se ela estivesse aqui, ela aqui não fugia. E ela aqui no meio. Pronto, é sempre que estás a fugir.